simplesmente em uma só palavra, elas seriam êxtase. Não, não se êxtase como nos pensar, mas sim o êxtase natural do ser humano, pelo simples fato de estar aqui, nessa festa hoje. E para que a festa de hoje seja perfeita, nós precisamos de vocês. Nós somos crianças ingênuas, nós somos mamás, não tem ritual, que transcende as leis feitas pelo homem. A física vai ser o que for.